Boa tarde, galerinha. Mais uma vez aqui na loja Pé da Serra. Com a graça de Deus, estamos aqui. Hoje eu tô aqui na mata, vim buscar um substratozinho para as plantas. Hoje é domingo à tarde, né? Já é 3h42, não falha a memória aqui. É, deixa eu olhar, 3h42. Hoje eu vim buscar um substratozinho aqui, ó. E antes de tudo, galerinha, pedir a você que se inscreva no meu canal, dê o velho like, ativa o sininho de notificação e compartilha esse vídeo para o mundo todo. Hoje eu tô agradecendo a cada um dos inscritos aí também por estar me ajudando aí, tá assistindo meus vídeos. Show de bola. Sou agradecido a cada um de vocês aí, pessoal. Vamos me ajudar cada vez mais aí a estar divulgando esse canal aí. Estamos aí com preservação do meio ambiente, venda de plantas. É isso aí. Então, meu projeto de janeiro agora, se Deus quiser, vou estar despescando meu açude, levando um monte de camarão e outros peixes nativos aqui que tá lá no açude para o rio aqui. Água baixa mais do meu açude, aí eu vou botar lá, levar os peixes, pegar os filhotes para levar para lá, para repovoar novamente. E antes de tudo, galera, deixa eu mostrar a qualidade do substrato que eu peguei hoje aqui. Ó, show de bola. Ó, isso aqui vai todo para peneira agora, vou peneirar. Acrescentar um pouco de adubo e um pouco de areia para ele ficar bem consistente. Aí chama o complemento alimentar da planta. Aí você bota e alimenta a planta. E pessoal, como eu trabalho com preservação do meio ambiente e essas coisas, eu achei uma árvore que é nossa aqui, que ela está em extinção, que se chama babatenã. Chama aqui, conhece como babatenã. A gente usa ela. A gente usa ela, pega o álcool, tira a casca dela e bota no álcool. Aí ela fica um vermelho escuro, quase cor de sangue. Cor de sangue. Aí por isso, pessoal, por isso, através dessa prática, que o povo tira a casca dela, o que é que acontece? Ela entrou em extinção, porque... Deixa eu mostrar aqui, essa daqui, ó. Deixa eu entrar aqui no dedo de galho aqui. Ela aqui, ó. Do nada eu achei. Tá vendo? Babatenãozinho. Ó. Do nada, pessoal. Do nada ela morre. Por quê? O que é que vai acontecer? Você... Ela é aquela ali embaixo. Não é aqui, não. Aquela que eu mostrei lá. Você pega aqui, ó. Você descasca o caule dela. Você tira a casca. Você rapa a casca dela de um lado e outro. Pra tirar, pra fazer... Fazer o tipo... Deixa eu usar. Um metiolate. Esse é como um metiolate pra cicatrizar. Aí o que é que acontece? Você quando pega, tira de casca ela todinha, qual a tendência da árvore? A árvore não subir água para a parte de cima. A tendência dela é morrer, porque descascou aqui, tirou a casca dela. Quem leva água é a casca. Aí o que é que acontece? A gente em Covadinhos, antigamente, eu fiz muito, descasquei muito pé, esse pé de babatenã. O que é que acontece? Morria. E através disso ela entrou em extinção. Tem poucos pés agora. E o que é que eu estou fazendo? E eu, através desse pé que eu achei aqui agora, eu vou começar a fazer a alporquia do pé de babatenã. O que é que eu vou fazer? Faço as alporquias dos galhos dele, eu faço outros pés e saio plantando no meio da mata novamente. Eu tava querendo achar um pé e sem querer, hoje eu achei, ó, o babatenã. Vou fazer um monte de pé e plantar aqui, isso é medicina. É legal, pessoal, você pode botar no álcool e pôr numa ferida. No outro dia já tá criando cascão já. Show de bola. Rapaz, do nada eu achei. Então é isso aí, galera. Isso aí é preservação. A gente quando não sabe, a gente pergunta para não matar umas árvores que são importantes para a natureza e para nós, ser humano, também. Esse babatenã é ótimo, você leva um corte, você se acidenta e bota, arde, né, por causa do álcool, né? Mas é show de bola. Então é isso aí, galera. Show de bola. Vai se inscrevendo no canal, vai deixando aquele like e vamos compartilhar esse vídeo para o mundo todo. É isso aí, galera. Valeu!